bonitas e bonitos, tudo bem? Eu espero que vocês estejam bem. Para quem não me conhece, eu sou a Maria Angélica do canal Coelhão Guloso. Hoje, pessoal, eu trouxe para vocês a rosquinha da vovó. Tá bonito isso aí, hein? Além de bonito, gente, tá uma gostosura, muito gostoso mesmo. Facinho de fazer, né? Muito facinho de fazer, mas antes de eu passar a receita para vocês, eu peço para que você se inscreva no nosso canal. Compartilha, ativa o Deixa o sininho, like, né? deixa o like, pois isso vai nos ajudar bastante. Comenta bastante aí o que você Comenta quer, né? bastante, gente. Bonitas, sem mais enrolação, vamos lá para a nossa receita da nossa rosquinha maravilhosa. Bonitas, agora nós vamos começar para a nossa massa, tá? Da nossa rosquinha. Aqui no Rio de Janeiro a gente fala É. rosquinha, né? Em outros estados, bolacha, Tem lugar né? que é bolacha, em São Paulo, né? Aqui é Isso, rosquinha, aqui é biscoito de rosquinha. rosquinha. Então lá, então vamos lá, ó, dois ovos inteiros, Dois ovos, né? meia xícara de açúcar, essa aqui é de 200, tá? Xícara de açúcar, né? Vamos misturar o açúcar com os ovos. Essa rosquinha é rapidinho, faz ela rapidinho mesmo. O lanche da Um tarde, né? lanche, sim. Agora nós vamos colocar. É, aqui tem uma colher e meia de sopa de vinagre, tá? Não, esse aí é o óleo. O óleo é o quê? Uma colher? É uma colher. Tá, e esse de vinagre agora é o quê? Uma colher de sopa. Tá, o óleo é uma colher de sopa. E o vinagre também, uma colher de sopa e meia de Uma vinagre, colher de tá? sopa de meia de vinagre e uma colher de sopa de óleo. Óleo. Isso Eu aí. errei aqui, gente. Agora mistura Misturou aqui. tudo. No caso, ovos, açúcar, vinagre e óleo, que tá misturando aí, né? Isso. Dois ovos inteiros, tá? Uma colher de sopa de De óleo. óleo, meia de açúcar e uma e meia de vinagre, tá? Meia xícara de açúcar, né? E esse fermento aqui, gente, aqui tem duas xícaras aqui, tá? De farinha de trigo, dessa xícara aqui de 200, tá? Já com fermento. Já com fermento. Aqui tem meia colherzinha de sopa, tá? De fermento. Tá, então aqui tem duas ou duas e meia de farinha? Tem duas. Duas de farinha e meia colher de fermento. Fermento. Vou Agora nós deixar tudo vamos. na descrição aí, gente, a nossa receita, tá? Vamos colocar aos poucos. Aos poucos. E aqui a gente vai mexendo, tá? Bonitas, eu coloquei mais de meia xícara aqui de farinha de trigo, tá? Porque a massa não tava dando a Então consistência, ó. tem duas e meia. Tem 2,5. Então, ó, a consistência é essa, tá? Vou deixar descansar essa massa por 20 minutinhos, depois eu volto. Gente, vamos abrir a nossa rosquinha agora, tá? Passa o rolo, né? Ó, gente, fica assim, ó. Ela não pode ficar muito fina não, tá, gente? Rosquinha mesmo, a gente vai ensinar a vocês o macete aqui que a gente tá fazendo. Tá improvisando um cortador aqui, né? Isso. Fica ela, a gente tem uma forminha de empada aqui, tá? Pega essa forminha de empada, ó. Aperta. Aperta, tira o excesso, né? Tira o excesso. E aí, a gente tem uma tampinha de refrigerante, né? Temos essa tampinha aqui do refrigerante, tá? Vem aqui no meiozinho, ó. Mede legalzinho assim. Sim, ó. Isso. Rosca Dá uma aqui. giradinha. E aí, já foi. Mais Aqui uma, já, né? mais uma. E aí, vai fazendo, gente. Vai Vai fazendo. Isso aqui é fazendo. pro seu lanchinho à tarde, tá? Olha que bonito. Isso aqui vai ficar uma maravilha. Salpicar aqui um pouquinho de farinha de trigo, tá, gente? Pra não ficar grudando, né? Não, mexe Passa o aqui. rolo, vai fazendo, gente. É um pouquinho trabalhoso assim, pra esticar e tal, mas tu pega o embalo, tu vai rapidinho, né? Vai rapidinho, é muito fácil, gente. Não pode ficar fino, né? Não pode ser muito fino, tem que ser um pouquinho mais grosso. E esticou um pouco, o tamanho aí, né? Isso. Cortou, Aperta aqui. tirou o excesso. Aí vocês improvisam também o portador de vocês. Se Aqui. tiver aí, beleza. A tampinha, ó. Dá uma Tampinha de rosticadinha, ó. refrigerante. Já foi. Aquela rosquinha, né? Isso. Aquela rosquinha, bolacha aí, você vê como chama na sua cidade, né? Ó, pessoal, tá escorrendo aqui, ó. Olha que bonito. Olha essa roscona aqui, ó. Depois vamos passar um negocinho aí, um segredinho, que vocês vão ver, vão adorar aí essa brincadeirinha aí, ó. E toma ali, tá fritando mais, ó. Cafezinho tá garantido, né, da tarde. Tá garantido.
Bonitas, olha só como ficaram nossas rosquinhas, ó. Olha que beleza, gente. Douradinha, né? Douradinha. Deram mais ou menos mais 25 rosquinhas, tá? Olha que beleza. A gente já comeu algumas para testar, né? Tá, ficou bem gostosa. E outra coisa que eu vou falar para vocês. Na massa, se vocês quiserem colocar essência de baunilha, raspinha de limão, raspinha de laranja, vai ficar uma delícia. Pode colocar. A gente usou essência de baunilha nela, né? Essência de baunilha. Colocou umas gotinhas. Agora nós vamos passar aqui, ó, açúcar com canela, tá, gente? Açúcar com canela, né? Pra dar aquele gosto diferenciado, né? E vai reservando, gente, ó. O cafezinho já tá passando. Tomar aqui com cafezinho fica maravilhoso. Passando a canela, açúcar com canela, né? Açúcar com canela. Ó, gente, essa rosquinha aqui sabe também o que pode virar? Bolinho de chuva, tá? Também, é parecido, né? Parecido, é a mesma receita, tá? Só que hoje a gente fez a rosquinha, né? Nós fizemos a rosquinha, né? Pra ficar diferenciado, Em né? breve a gente vai ensinar o bolinho de chuva recheado aí pra vocês também. Recheado. E tem tantas receitas, donuts, né? Vai colocando aí a opinião de vocês aí, qual receita vocês querem ver aí que a gente vai fazer. Né? Isso. E aí passa em todas, né? Passa em todas as rosquinhas, depois é só o quê? Só partir pro abraço. Só degustar, né, gente? Bonita, já preparei até meu cafezinho aqui ao lado pra gente comer essas rosquinhas, ó, já passei na canelinha, tá, ó, agora vamos degustar. Agora é aquela hora, né, difícil, né? Cafezinho do lado, né? Tá gostoso? Muito bom, né? Gente, a gente já provou aqui, ó, essas rosquinhas aqui estão uma maravilha. Olha, no detalhe aí pra vocês verem, ó. Cadê por dentro como é que ficou? Ó. Super fofinho, pessoal, né? Pessoal, querendo colocar um recheiozinho aqui, vocês podem colocar. Pode colocar um doce de leite, né? Ao meio, ó. E colocar. Ou então, se tiver um doce de leite aí, dá aquela chuchada também, né? Passar assim no doce de leite. Fica uma maravilha, Nutella, né? Gente, maravilha. Até no cafezinho, tem gente que passa no cafezinho e come também. Olha que beleza isso, gente. Bonitas, então, essa daqui foi a nossa receita de hoje, tá? Essas rosquinhas que nós fizemos aqui pra vocês. Maravilhosa, tá? Né? Um cafezinho que a gente passou também, tá? Uma delícia, né? Vocês podem fazer isso no lanchinho de vocês. Faz no lanchinho da tarde, né, gente? Isso aqui vai ser sucesso, tá? Sucesso. Faz numa tardezinha, ó, chuvosa, hoje tá meio chuvoso aqui. E tá uma delícia, gente. Próximas receitas aí a gente vai ensinar a vocês, né? Próxima receita, o que vocês pedirem, porque pediram. O que pedem pra gente, a gente tá fazendo pra vocês. Pessoal, entra lá no nosso Instagram, tá? Do Coelhão Guloso. Coloca uma sugestão lá pra gente. Manda uma mensagem legal lá, né? O que vocês querem. Isso, que a gente tá sempre olhando, vendo tudo que vocês estão querendo aí. É isso aí. Hoje foi essa rosquinha. Amanhã pode ser a sua receita aí, que você quer passar pra gente. A gente pode estar tentando fazer aqui também, né? Isso aí, gente. E até uma próxima, né? Até uma próxima. Tchau, tchau. Tchau, gente.